Outra coisa, pô. Outra coisa, bicho. Caralho. Não tem nem comparação. Quê? Não tem nem comparação. Não, tá maluco. Ah, porra, nem fudendo. Deu erro de novo. Desgraça. E agora, o que será? Fala galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu me chamo Luca Lage, sou proprietário de uma 36 e recentemente comprei essa F31 que tá aqui atrás de mim, que é uma BMW F30 perua. E pra quem não viu os últimos vídeos, eu comprei o carro, ela já tava com problema aí de pressão de turbina, né? Tava com falha no grupo propulsor. Identificamos o problema, era a válvula wastegate, porém, eu fiz a troca da válvula no último vídeo e como vocês viram lá, na hora que você acelera o carro, que vem pressão de turbina, dá falta de combustível e aí tá dando misfire. Então, o que a gente vai fazer? Vamos investigar aqui para tentar descobrir qual a origem do misfire, para ver se é bobina, para ver se é bomba, né, que dá muito problema de bomba de alta. Vamos verificar aqui as velas também, né. E o que eu vou fazer agora? Quando a gente passou o scanner, o que estava aparecendo, né? Primeiro, ele dava misfire no cilindro 4, que é esse último daqui, né, o mais perto do vidro do carro. Então o que eu vou fazer? Vou tirar essa bobina, vou passar ela para o primeiro cilindro e depois vou pular cada um, né? Então vai ficar a bobina que estava no quarto aqui, a que estava no primeiro aqui e assim por diante. E também vou aproveitar, verificar as velas. Então vamos lá começar a desmontar e depois a gente vai sair com o carro. Vamos ter que forçar aí o misfire de novo para ver se ele vai continuar dando no quarto cilindro, que aí provavelmente seja realmente um problema de bomba, ou se ele vai passar pro primeiro, se vai ser bico, ou se vai continuar e pode ser vela, né? A gente vai ver a situação da vela aí olhando para ela. Mas vamos lá, né? Começar aqui o servicinho. Bom, para ir tirando as bobinas é bem simples. Você só vai destacar aqui para cima, já vai sair o conector, você tira ele e pum, puxar. Então essa aqui é a primeira que vai para o nosso quarto cilindro. E vamos seguir tirando as outras. Olha o estado dessa aqui, bem suja. Essa aqui é mais apertada, mas aí, saiu. Essa aqui é a do quarto. E tá com um papel aqui, não sei o que é isso. Opa. Essa aqui é a do terceiro. E agora vamos tirar aqui as velas. Essa aqui eu não sei se a gente vai conseguir, porque precisava tirar aqui, mas vai precisar tirar essa barra anti-torção também. E aí eu, sei lá, vou primeiro verificar aqui essas três, que às vezes nem é o caso de precisar desmontar tudo. É pra tirar a vela da F30, essa chave de 14 mm, estriadinha, eu não sei exatamente o nome dela, vamos ver se tem aqui. Não. Mas eu precisei comprar só para isso. Mas vamos lá, né? Colocar aqui na chavinha e começar a tirar as velas. Bom, não filmei o finalzinho, mas deu de boa para tirar as 4 velas. Saiu, elas já estão bem ruinzinhas, né? Já tá na hora de trocar. Então vamos lá. Eu vou fazer diferente. Eu vou colocar essa vela aqui que tá mais feia, que era do terceiro cilindro, no segundo, né? Para não ir por quarto, que é o que deu problema. Então não vou colocar uma bobina que está aparentemente zoada. Então vou misturar elas aqui e aí ver o que acontece, né? Vou anotar direitinho qual eu tirei de onde, para depois não me esquecer. Então essa aqui é a sequência que eu vou fazer. Essa é a inicial, essa que vai ser do primeiro teste, né? A quarta e a terceira eu vou colocar nos 2 primeiros cilindros. E a segunda e a primeira que estavam aqui vai para o quarto e para o terceiro. Então vamos só montar agora e aí sair para testar o carro e forçar o misfire aí para ver como vai se comportar. Aqui uma coisa que não se deve fazer, que é limpar a vela, né? Passei um pouquinho de limpa-freio aqui só para tirar aquele aspecto mais feio mesmo. E agora, opa, desfocou. Agora é montar no carro e testar. Então vamos lá, que tava no primeiro, vai pro terceiro. Aqui tava no terceiro, opa, é que tava no terceiro vai pro primeiro, que é essa daqui. A que tava no quarto vai pro segundo, que é essa. E a que tava no segundo vai pro quarto. Agora é só montar aqui direitinho. E aí hoje tô sozinho, né? Então não consigo filmar tudo e não tenho tripé aqui. Então vai com uns cortezinhos mesmo. Bom, tudo no lugar. Agora é sair pra testar o carro. Bom, então vamos lá.
ligar o carro e ver se vai ficar alguma coisa de diferente. Vou verificar aqui os erros. Sensor de pressão de pneu, beleza. Vamos ver o check control. Nada de diferente. Agora, como eu falei pra vocês, eu tô sozinho. Eu quero acompanhar quanto vai vir de pressão de turbina aqui pelo scanner. Então não vou conseguir gravar, mas aí depois que o erro aparecer, eu volto a gravar aqui com vocês. Galera, tô aqui andando no carro, já dei várias aceleradas e até agora não deu nada. Não sei se era, sei lá, vela suja, né, que eu dei aquela limpada. Não sei se foi a união ali de uma vela mais uma bobina, que ambas estavam mais ou menos e deu misfire. Mas simplesmente não deu nada. Ó, vou mostrar aqui pra vocês o check control. Tá só o negócio do pneu e a seta que não tá funcionando, né? Que tá da frente lá, não tá indo corrente, e aí não funciona. Mas, pô, que bom, né? Já tava quase comprando bomba de I alta, porra toda. Uma aceleradinha que eu vou mostrar pra vocês, só esperar o pessoal. Se acender agora eu vou ficar bolado, mas tudo bem. Aí, ó, de boas, velho. Não sei o que pode ter acontecido não, mas que bom, né, que tá sem problema agora, tá aparentemente resolvido. Bom, galera, então é isso. Surpreendentemente o carro não deu mais problema. Porém, o que eu percebi? No dia que a gente rodou nela, quem viu o outro vídeo, quem não viu eu vou deixar aqui pra vocês irem lá ver. Mano, o carro tava muito forte, ele tava andando assim, eu já andei em algumas, né? Então eu sei que ele tava andando próximo de um N20 Stage 2 aí. E, cara, eu fiquei de cara com o tanto que o carro tava andando. Então, o que eu imagino que tenha acontecido? A Westgate naquele rolê tava desregulada, né? Então, ela tava, acho que com 2 voltas a mais do que devia. Então, com 2 voltas a mais de pressão positiva na turbina. Então, ela tava com mais pressão do que ela deveria rodar. E aí, eu acho que por conta dessa pressão a mais, deve ter dado a falta no combustível e o erro. Agora que a Westgate já tá reguladinha, tá vindo a pressão que tem que vir mesmo, eu não vou colocar o vídeo aí pra vocês. Ela veio 15.66 PSI de pico, né? Pelo que me falaram, as 3.8 original vem 17, então tá um pouco a menos que deveria, mas ainda assim tá no ideal, né? Então eu imagino que tenha sido por isso, e esse é o motivo de não tá mais dando erro. Mas agora é aguardar, ver se vai aparecer mais alguma coisa. E se não aparecer nada, vamos fazer manutenção básica, né? Trocar todos os óleos e começar as brincadeiras, colocar um downpipe, quem sabe montar um Stage 2 aí pra ela andar igual ela tava andando aquele dia do teste com os parafusinhos mais apertados. Mas aí, espero que vocês tenham curtido aí mais essa etapa da F31. Quem chegou até aqui, muito obrigado. Não esquece de se inscrever, de deixar aquele like que ajuda demais, e até o próximo vídeo.